Como você escolhe o seu sutiã? O que combina com a sua roupa? O que combina com o seu humor? Ou o que combina com o seu momento? Eu escolho o que combina com o meu corpo. E esse sutiã foi feito sob medida para eu me sentir intimamente confortável, segura e linda. Como eu consegui? É simples. Com a nova medida íntima, desenvolvida em primeira mão no Brasil pela Íntima Passion Lingerie. A Íntima Passion, juntamente com o Sebrae e o Senai Moda Tech, reuniram inúmeros profissionais da área de modelagem, saúde e pesquisa para estudar e descobrir a modelagem perfeita. O resultado é uma forma única e exclusiva de medir o seu corpo na hora de escolher o seu sutiã. Ao invés de medir os dois seios juntos, você medirá individualmente. Bem assim, é fácil. Depois, é só medir o tamanho do tórax, dessa forma que já é comum mesmo. Agora, anote suas medidas e veja na tabela qual é a sua medida íntima. Então, é só escolher um sutiã que combina com o seu corpo e você verá que o resultado será um sutiã que combina com a sua roupa, com o seu humor e com o seu melhor momento. Faça o teste, você vai sentir a diferença.